Bom, agora nós vamos direto para Campo Grande falar com o nosso amigo Gerson Vassuf, que está lá na nossa capital e traz destaques lá da Cidade Morena nesta sexta-feira. Gerson, é com você. Exatamente, Mari. Bom dia para você e para todos aí de Três Lagoas. O destaque hoje é uma informação que, inclusive, está em destaque no nosso portal RCN67. É uma informação importante para Mato Grosso do Sul, viu? Porque durante a visita da missão diplomática da União Europeia a Mato Grosso do Sul, o embaixador Inácio Ibanez reafirmou o interesse do bloco europeu em retomar as conversas para formalizar um acordo com o Mercosul. A afirmação foi feita durante o encontro com o governador Eduardo Ridel no Bioparque Pantanal, aqui em Campo Grande, na quinta-feira, dia 25. A comitiva, então, veio ao estado com o objetivo de conhecer as potencialidades de negócios entre os mercados europeu e o mercado sul-mato-grossense. O governador apresentou aos 10 embaixadores que compõem o bloco, apresentou, então, uma palestra com o tema Encontro MS-EU. Potencialidades para o desenvolvimento em comum. Tá? E Ridel destacou ainda que o Estado tem se preparado para receber novos investimentos sem descuidar da sustentabilidade ambiental. Durante o encontro também, o embaixador da União Europeia ele afirmou que o desenvolvimento sustentável e social também são desafios para a Europa e valores defendidos pelo bloco econômico. Nas palavras dele, a inclusividade social é uma regra de ouro para nós. Não deixar ninguém para trás. Esta visita é um caminho com um objetivo muito forte e que agora tem a possibilidade de se realizar nesse estado, que é Mato Grosso do Sul. Vai ter um sentido muito claro o nosso acordo de União Europeia com o Mercosul. Então, palavras aí do embaixador Inácio Ibanez, embaixador da União Europeia, que visitou Mato Grosso do Sul, visitou o Campo Grande nesta semana. Então, um acordo aí muito interessante para a economia do nosso estado, Mari. Aproveitando que a gente está aqui, né, você traz informação aí da capital, como que está o tempo aí em Campo Grande? Eu estou vendo que não tem mais casaco, você está aí com essa camiseta que Israel quer e eu também. Então fala para a gente qual que é a temperatura da capital. Já as camisetas do Grupo RCN estão chegando aí para vocês também. E falando agora sobre o clima, que já tá mais tranquilo, como você disse, o casaco já não é mais preciso, solzão lá fora, poucas nuvens hoje, desde o comecinho da manhã aqui em Campo Grande. E agora, então, 26 graus aqui na capital de Mato Grosso do Sul. Mari? Tá certo, Gerson. Muito obrigada e um ótimo final de semana para vocês. Bom trabalho para vocês por aí também.